por R$55 comprado no link do canal. Why? Rumor has it something's off at the church. There's blood in the baptismal font, and pastor's gone missing. And my genius plan was to investigate it. Alone. Puta que me pariu, já? Of course. Don't stress, Layla. Caralho, uma boneca lacradora com uma arma rosa em primeira pessoa. Vai tomar no cu, Xbox. Caralho, alguém precisa surrar aquele Phil Chaves. Não, Phil Chaves não, Phil Davis. Qual é o nome do cara? Phil Spencer. Ah, mas pelo menos é de terrorzinho, né? Daqui a pouco ela começa a dançar. Quer valer? Ah, mas tá maneiro, né? Tá maneiro. I've seen the movement in the dark. I've seen the shadow. My shadow. Oh Lord! Oh Lord! I'll bite out your heart. Oh God! Oh God! Oh God! Oh God! Oh shit! There's more. Oh shit! There's more. Puta que o pariu. Ah, esse jogo é aquele jogo do... que anunciou antes. Não, Redfall. Não falei que ia ser multiplayer pra 4. Eu falei essa porra em primeira pessoa. Eu falei. Eu falei que ia ser isso. Olha a narraçãozinha que eu falei de mulherzinha. Felizinha. O mundo acabando, todo mundo morrendo, um monte de vampiro. E a narração. Push back all the water. I admit though, if I have to be stuck on an island full of vampires, I'm glad it's with y'all. Feelings mutual, I guess. Aw, thanks, Jacob. Oh, thanks, Jacob. Remy, our engineer genius, and her little robot buddy. Legenda é o caralho, cara. Não tem legenda. Porra, vocês são chato, cara. Vira Prime aí, porra. We've been digging for answers but haven't found much beyond blood and death. Luckily, the vampires and their sycophants aren't discreet about where they like to nest. I'd bet the answers we need are inside those tourist traps turned fortresses. Cara, se fosse jogo single player, eu acho que até dava, cara. Fan club near the festival grounds. Let's start there. Ghosting out. Não tá ruim, né? Mas não dá pra confiar, cara. Let's just get this done. On my mark. Estratégico assim, não duvido que seja, cara. Podia ser um joguinho um pouquinho mais sério, né, cara, do que poderzinho. O que vocês acharam dessa porra? Pode ser que seja bom, né, cara? There's the movie theater. I used to come here all the time. Why they have to mess this up for me? Só essa mulher que tá me irritando. Eu não aguento mais upgrade em jogo, cara. Não aguento mais jogos com upgrade. Vamos lá. Ok, né? Ok. Prime, porra.